Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje vamos fazer uma farofa deliciosa. Aqui batemos 4 ovos, joguei na frigideira e estou mexendo, né? E já vou tirar os ovos porque quero ele nesse ponto. Nessa frigideira, coloquei 1 colher de manteiga e descasquei e piquei uma maçã. E vou deixar cozinhar por uns 5 minutinhos. E vamos deixar os ovos reservados. Nessa frigideira, vamos colocar 1 colher de sopa de óleo, 1 xícara de bacon e vamos deixar fritar bem. A água da maçã secou. Vou acrescentar 4 colheres de sopa de uvas passas. É só misturar e já vou desligar o fogo. No bacon, vou acrescentar um pouco de gengibre e um pouco de alho, 1 cebola picada, 1 cenoura ralada, 1 lata de milho e vamos deixar refogar um pouco. 1/2 colher de chá de sal. Azeite eu gosto de colocar bastante, porque eu acho que o azeite faz toda a diferença. 3 copos de farinha de milho. Vou acrescentar a maçã com as uvas. Vou acrescentar um pouquinho mais de azeite. Os ovos, cebolinha a gosto, um pouco de pimentão, um pouco de salsinha e vou adicionar também um pouquinho de amêndoas. E é só misturar tudo que a nossa farofa está pronta. Ah, vamos experimentar o sal para ver como que tá, né? Gente, é uma delícia essa farofa. Eu espero aí que vocês gostem. É uma receitinha bem simples, mas é deliciosa. Muito obrigada por assistir nosso vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo!